Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Edu e eu vou ensinar para vocês a música Reggae de Maracujá com Felipe Amorim e Cadu Martins, tá ok? Mas antes, já dê um like aí, dê um joinha e se inscrevam no meu canal, tá ok? Então vamos para a introdução. Eu vou passar a mão direita primeiro, depois eu passo a mão esquerda, tá ok? Eu vou fazer o solo bem lento. Tá ok, ó, vai ser isso aqui, né, ó. Tá ok, ó. É um acorde de Ré menor, ó. Tá? Então vai ser um arpejo de Ré menor, ó. Ré, Fá, Lá, Ré, Lá, Fá, Ré. Continuando. Ré, Fá, Lá, Ré, Lá, Fá, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Tá? Então vai ser isso aqui, ó. Tá ok? Continuando, ó. Vai ser um arpejo de Fá maior, tá? Um acorde de Fá maior, ó. Fá, Lá, Do, Fá, Ré, Do, Si, Lá. Tá? Vai ser isso aqui, ó. Agora continuando. Tá? Vai ser, ó, Ré, Fá, Lá, Mi, Lá, Fá, Ré. Tá ok? E agora ela vai repetir tudo de novo, porém só vai mudar o final, tá? Eu vou fazer a parte que repete e a hora que chegar no final eu falo para vocês, né? Que vai ser isso aqui, ó. Ó, agora para finalizar, ao invés dele bater nesse Mi aqui, ó, ao invés dele fazer Ré, Fá, Lá, Mi, ele vai fazer Ré, Fá, Lá, Ré. Tá? Então vai ser isso aqui, ó. Ré, Fá, Lá, Ré, Lá, Fá, Ré. Tá ok? Agora eu vou passar a mão esquerda para vocês e fazer o solo da mão direita bem lento para vocês verem como é que vai ficar com as duas mãos, tá? A mão esquerda vai ser isso aqui, ó. Ré menor, Fá maior, Lá menor e Ré menor. A música toda vai ser isso, desde a introdução até o final. Vai ser sempre essa sequência, ó. Ré menor, Fá maior, Lá menor e Ré menor. Tá ok? Então vamos lá, ó. Vou fazer as duas mãos para vocês verem como é que fica e vou falar o nome das notas da mão esquerda. Tá? Vai ser isso aqui, ó. Ré menor. Fá maior. Lá menor e Ré menor, tá? Agora a segunda parte. Ré menor, Fá maior, Lá menor e Ré menor. Tá ok? Agora a parte cantada vai ser a mesma sequência. Eu só não vou passar a letra da música,
Porque eu nem decorei a letra da música, senão eu ia perder muito tempo para ensinar essa música para vocês aqui. Então eu preferi dar prioridade para as notas, tá ok? Mas a sequência dela vai ser sempre isso, ó, Ré menor. Aí eu uso um acordeon aqui, né, ó, uma sanfona, ó. Ré menor, Fá maior, Lá menor e Ré menor, que vai ser nesse tempo aqui, ó. Tá, eu vou falar o nome das notas para vocês, ó. Ré menor, Fá maior, Lá menor e Ré menor. Ré menor, Fá maior, Lá menor e Ré menor, tá? Nesse tempo, ó. Um, dois, mudou. Um, dois, mudou. Um, dois, mudou. Um, dois, de novo. Um, dois, mudou. Um, dois, mudou. Um, dois, mudou. Um, dois, de novo. Ré menor, Fá maior, Lá menor e Ré menor. De novo. Ré menor, Fá maior, Lá menor e Ré menor, tá? Ó. Tá ok, pessoal? Essa música aqui vai ser essas quatro, vai ser essas três notas do começo ao fim. Tá ok? E o ritmo que eu estou usando aqui, ó, eu estou usando o ritmo do Barões da Pisadinha, tá ok, ó? Porém, eu diminui bem a velocidade. Eu estou usando a velocidade 65 BPM, 65 batidas por minuto, tá? É só pegar um ritmo de qualquer ritmo de piseiro, serve. É só diminuir bem a velocidade, né? Deixar ela bem lento, ó. Vai casar, tá? E nesse tempo, né, ó. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, tá ok? Ela é isso, a música toda. E o timbre que eu estou usando aqui da introdução, ó, é um trompete, tá? É um trompete simples, tá? Creio que todos os teclados tenham pelo menos esse timbre de trompete simples aqui, vai ter, tá? É um trompete comum. E depois eu passo para um acordeon, né, uma sanfona, né, na parte cantada, tá? Tá ok, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe um joinha aí, deixe um like, se inscrevam no meu canal. E até uma próxima videoaula. E bons estudos!